posição atual. Atenção, estamos formando um bloqueio na sua posição. Solicito bloqueio. Esse 1044 vai dar trabalho. Negativo para solicitação. Bloqueio disponível no momento. Mantenha a perseguição. Unidade atingida. Ele nos acertou. Controle, vou precisar de uma aeronave aqui. Código 3 colidiu com bloqueio. Todas as unidades aproximem-se e detenham. Controle, preciso de bloqueio para pegar esse racha. Bloqueio aprovado pelo supervisor. Informação.